Quando que bateu aquele tim e falou, peraí, gosto de me mostrar, gosto de... Como que começou? Como que começa essa parada? Quando bateu aquele tim, tô esperando bater aquele tim até hoje. Vou gravar, quero ser atriz pornô. Nunca bateu aquele tim. Eu tava, na verdade, eu sou dentista, né? Eu tava trabalhando no consultório. E aí eu chegava em casa, logo no primeiro ano de formada, um colega falou assim... Pra mim e pra minha irmã. Ah, dá pra fazer show na webcam e aí você mantém seu trabalho. Minha irmã, no caso, estuda. E no período que seria livre, você tira uma a mais na cam. Aí a gente entrou nesses sites e foi levando paralelamente as duas coisas. Mas, assim, é uma história de muitos anos, é uma história muito longa. As coisas aconteceram bem devagar. Eu ficava só na cam, só dava pra me ver ao vivo durante muito tempo. Aí um dia eu gravei um vídeo sozinha. Aí um dia eu fui e gravei vídeo com essas meninas que faziam cam também. Tá. E aí, esses vídeos que eu gravava com as meninas da Khan, eles vão só para o site de Khan, não vão para... Pode falar o nome do site, né? Pode, por favor. Nós até gostamos que fale. Ah, então tá, não vai para Xvideos, Pornhub, fica só nas páginas das Khan Girls. Aí, um dia... as colegas que estavam fazendo Khan em São Paulo começaram a fazer pornô. Eu acho que a Amy foi a primeira que eu notei que estava fazendo pornô. E eu fui, assim, vendo o mercado pornô sem entrar nele, né? Foi correndo em paralelo. E várias meninas que estavam na cam foram fazendo pornô. A Mia Lins, inclusive, também tem sala de cam. Várias meninas, né? Tem em comum a cam e o pornô. Aí, um dia me chamaram pra gravar um. Aí eu falei assim, eu não tô afim de gravar hétero, porque eu sempre trabalhei com mulher, sinto mais à vontade. Prefiro gravar lesbo. Ah, não, mas esse papel tem que ser hétero e a sua cara tem que ser você... É a sua cara. Mas como assim a minha cara? Não queriam mais a pepeca do que a cara? Como que é? Não. Tinha que ser uma pole dancer. Pole dancer. Porque então... aí, quando eu tava no consultório e na cam, eu mudei várias vezes de cidade, né? Nessas de ficar me mudando, um dia eu fui fazer pole num lugar. E aí evoluiu, me chamaram pra dar aula. Aí eu comecei a fazer tecido acrobático. Também evoluiu, me chamaram pra dar aula. Então, sabe a Barbie Profissões? Barbie Profissões, é muito bom. Ainda tem uma estamparia em casa. Barbie Profissões real oficial, cara. Aí, nessa... Mas não envolve, essas outras profissões não envolve a pornografia, ou envolve? Não, nada a ver com pornografia. Ah, tá. Barbie Profissões, cada um... Porque eu tô pensando tecido acrobático, tecido. Aí desce transando com o outro, se enrolando. Não, dentista, acrobata, polidancer, professora... Mano, a estamparia que eu tenho em casa, olha aquilo, eu falo, sério que eu fazia? É isso mesmo. Aí tinha a loja online, das blusinhas, não sei o quê. Que doideira. Fiz um monte de coisa. Peraí, então, que vendi momento catálogo. Que o motor... Vende Avon. Que momento que o motorzinho parou de vibrar na boca e foi vibrar na boca. Meu, aí nessa proposta aí pra gravar a primeira vez, eu falei, não, me chama quando for um lesbo, senão eu não quero. Só que aí insistiram muito porque precisava ser uma polidência. E você não acha em qualquer esquina uma atriz pornô e nem uma polidancer. Imagina uma polidancer que faça pornô, né? Com lojinha de camiseta e dentista. Se caso acontecer alguma coisa na abituração. Já tenho. Aí eu fui lá gravar e eu falei, caraca, isso aqui é legal, né? Aí eu sempre... Minha irmã já trabalhava um pouco com câmera, né? Ela já tá, acho que desde 2015, com a câmera na mão, aprendendo a clicar. Então, a irmã que tinha que ser, né, o foco dos experimentos fotográficos dela, e eu acabei gostando da coisa. Aí eu falei, eu quero trabalhar com produção. Então, eu fui a primeira vez, gravei, e já pensei, poxa, eu gostaria de fazer isso, eu quero ficar nisso. Mas eu, porque eu gostei muito da produção mesmo. E era uma produtora grande? Era uma grande... Primeira vez que eu gravei, era uma produtora que estava começando. Eu fui a primeira atriz contratada deles. E aí, caramba, depois disso, eu fui pra uma produtora maior. Logo em seguida, a Sexy Hot, né, me chamou. Eu gravei uma vez com eles. Aí depois eu fui pra X-Plast e falei, graças a Deus, finalmente alguém me chamou pra fazer lesbo. Porque o povo falava, por aí, né, dizem na rua, Vênus é sapatão, Vênus é sapatão. Aí... Dizem na rua. Dizem pela rua. Uma vez eu fui comprar cara. E os caras... Falaram. Tem patinha, falou, cara... patinho, mas Vênus é sapatão. Estão dizendo por aí que a Vênus é sapatão. Não, mas foi, aí saiu o primeiro pornô meu. O pessoal tudo, mas até ontem não era sapatão? Não pegava sua mulher? Mas eu nunca falei isso. Acabou rolando mesmo. Acabou rolando. É hoje o dia que eu vou levantar. É amanhã que a minha mãe vai sorrir. Todos os dias só enquanto eu respirar. Eu vou lembrar o que me trouxe até aqui.
tomar uma injeção de coragem. Vai sair uma ereção, sem sacanagem. Se eu meter de leve humor nessa mensagem, você vai querer me ouvir.